E aí galera, Rafa aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo e dessa vez galera, é o seguinte, não sei vocês rapaziada, mas quem aí joga Fortnite faz muito, muito tempo, porque olha, muito tempo atrás, lá em fevereiro, mais ou menos fevereiro, março de 2018, saiu então a possibilidade de você pegar um pacote aqui da Twitch Prime, né, no caso, que vinha algumas skins e depois disso, nunca mais, simples assim, depois disso, nunca mais, até chegou a sair o pacote 2 da Twitch Prime, depois disso, nunca mais também, né, skin feminina, na época o pacote 2 era skin feminina, tinha lá uma amaciadora, né, não sei se vocês lembram, também teve um gesto, esse aí eu acho que muita gente pegou, porém aquele primeirão de todos, só pra quem joga há muito tempo mesmo, porque olha, fevereiro de 2018, março de 2018, era quase no começo, quase, mais ou menos lá pra terceira temporada, se eu não me engano, beleza? Vinha duas skins, galera, duas skins masculinas, beleza? Uma delas eu vou jogar aqui, vocês provavelmente já viram na thumb, também tinha item pras costas e também tinha asa delta, e depois disso, rapaziada, é o que eu falei pra vocês, nunca mais, tá? Então quem tiver esse pacote, me deixa aqui nos comentários, né? Eu acredito que assim, quem começou a jogar, sei lá, quinta, sexta, assim, já, acho que já não encontrava mais, já não conseguiu pegar mais. Enfim, gente, faço live no Face todo santo dia, fb.gg/rafagod.gg, já segue a página pra você ser notificado assim que eu entrar ao vivo, beleza? E também me segue no Insta, @rafagod, tamo junto, deixa muito like nesse vídeo, se inscreva caso seja inscrito, código Rafa na loja, agora sim, bora pro vídeo, rapaziada. Eu acho que esse pacote é raro, tá? Eu acho. Deixa aqui nos comentários o que, que você acha. Ah, não é raro, ah, é raro, enfim, deixa aqui nos comentários, bora lá. Ah, os gráficos de antigamente... Naquela época era muito bom, hoje em dia é muito difícil jogar. Bora, bora, fazendinha frenética, vamos que vamos. Cadê a sniper? De primeira. Nada. Ô, louco, mano. Delivery. Aqui dele, o cara não deu sorte, hein? Peguei aqui, ó. Tá valendo. Bora. Ai. Sai fora, rapaziada. Eu sei que tem mais um cara aqui na... Aí, ó. Onde tá esse cara, mano? Pera, onde tá esse cara? Caramba, velho. Deu pra ver o pezinho do Tom.
Caramba! Pera lá! Valeu. Valeu. Presa de madeira. Tomou 105. Ah, esquece. Velho. A banda de fuleiro. Como eu não sou fã daquela ali, vamos dessa forma mesmo. Vambora. Vender material. Dois! Sacanagem. Dois de madeira. Qual a sua teoria pra essa temporada nova? Você acha que vai continuar com a história do capítulo 1? Ah, acredito que sim, pô. Não faria sentido mudar. Vou continuar com o que... que trouxe o jogo até aqui, na real, né? Isso é uma história. Bora pra safe. Não, não joguei com foguinho mais. Acho que ele não joga mais. Os caras tretando lá, ó. Quase que acertei o Peixoto ainda. E vocês, que vocês acham? No! 207 metros. Na cabeça.
Ô, louco! Quê? Ih, papai. Botzinho. Será que vale a... Tem material, manito? Tem material? Uau, que passa, mano? Lembro de ter vindo aqui. Ah, mano. Tô meio cercado, aparentemente. Um cara ali, ó. Ali, talvez. Talvez, talvez. Que mentira! Ah, ufa. Ufa. Se quer errar esse tiro também. Vai ficar triste. Como assim esse cara tá ali, velho? Alô! DJ, rapaziada! Quanto tempo que eu não dou essa risada, hein? Bala neles! Bala neles!